Vamos ouvir. Eu... Pam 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 pam. Ai. Fala aí, galerinha do YouTube! Estamos aqui com mais uma live com o Long Beach! Não tô conseguindo ouvir nada, calma aí que tá muito alto. Fala aí, Long Beach! Se apresente! E aí, rapaziada? Para, rapaziada, não tô conseguindo clicar aqui, velho. E também estamos com o Zenininho AMVs. Yeah. Esse povo é doido. Então, bora começar a live. Hoje vamos jogar um joguinho muito interessante chamado Layers of Furu. Exatamente, na verdade, é um mod do Minecraft. Que faz você voar. Você pode voar como, sem é estar no criativo. Exatamente. E tem pintura. Que facilita o aprendizado de muita gente. Sim, você aprende japonês, inglês e indiano. Indiano é muito importante. Sim, porque você vai poder conversar com as vacas. Ei, bicho, alguém ajuda esse cara. Porque as vacas têm ligação com a Índia. Vocês sabiam disso, galera? Todas as vacas existentes partiram da Índia. Então curtam o vídeo e bora, rapaziada! Exatamente, isso aqui não é uma live. Eu falei errado, galera. Corta aí, editorzinho Pedrinho Gameplays. E coloca. Vamos para a live. A gente parou no último episódio nessa casinha que a gente encontrou do outro lado da floresta, não é mesmo, Long Beaches? Exatamente. De novo, a minha garganta tem limite. Morreu. Assim, bora. A gente partiu daqui, né? É verdade, a senhora. Que fonte é essa mesmo, bicho? Eu esqueci qual era mesmo. Alguém me ajuda? Sei lá. Como que a gente vai saber, velho? Que fonte era essa, tá ligado? Essa qual? Nem vi, tinha uma fonte. Aí, Long, a mulher vai aparecer e ela vai te olhar. Você tem que correr. Ignore. Ah, ignore. Não olha. Peraí. Não será que você não pode olhar? Será que você não pode olhar pra ela? Eu acho que não. Só ignore. Sim. Não olha na porta. A integral SF. Não olha na porta. Não. Ignora o Long, foda-se. Oh, de verdade, não, peraí. Agora não é nem tipo pra tirar o medo, não. É porque eu não tô conseguindo ver nada. O pior que eu também não, mano. Tá meio diferenciado esse negócio. Bicho. Não, já tá muito. Já. Não. Tem que iniciar o jogo. É, fodeu. Mano, é que isso aí é preto mesmo. Esse aí é preto mesmo. Pô, bicho, por que toda hora eu fecho meu zap? Toda hora que eu fecho meu zap eu não consigo ver a letra. Porque eu não entendo nada que o hit faz. Chora não, pô. Eu tô rindo, pô. Falando da menina. Olha pra baixo, olha pra baixo. Porra, tinha um desenho. Ai, que bonitinho. Não, vou pegar essa bosta e voltar no bloco de notas. Senão eu morro. Salva aí, Hit falando em indiano. Sim. Ai, Long, da última vez que teve essas portas, não foi muito bom, não. Só as vacas entendem. Bêbado. Mentirinho que te retalha. Olha isso tu. Eu estou ouvindo esse som. Delirante. Você tem que abrir toda. Essa aí vai ter um capeta, porque é uma casinha, você percebeu?
Ok. O quê? A porta tá sumindo? What the fuck? Cadê as portas? Long. O que tá acontecendo? É o perru. Quando tu gira. Gira de novo. Aqui, mano. Corre daí. Sai daí, mano. Sai daí, mano. Olha que bonito. É um teatro, porra. É verdade. Perdão pela minha ignorância. Que bosta de teatro. No. Perdão. Right. Try again. Don't give me that look. What do we do when we fail? We isso, start over. Vai pesar, hein, véio. You're better than this. Now, é pesar o quê, mano? Oh, this Zé. Time, make it perfect. Tá porra. Fazer perfeito, bora fazer perfeito. Agora vai ficar pesadão. Caralho. Vamos fazer perfeito. Vamos fazer perfeito, Long. Ah, não, não. Ah, é o Freddy. É o ursinho. Ah, ele é do bem. É o ursinho lá, lembra, Long? Ele é do bem, ele é do bem. De boa. É do bem. Ele é do bem. Ele não vai fazer nenhum mal a ninguém, tá ligado? Ele é muito do bem. Hey, what is that? Wait. Hoje é dia 5 de novembro. It's Sunday? Não. You mean I... Well, why didn't you come and get me? God, tava... you know how I get when I'm caught up in my work. Desculpa, cara, foi mal. Eu não queria isso. Para de fazer isso, sua puta do caralho. Ok. Nada foi pra direita. Ignora a direita. Não tem um caminho pra ir pra direita, Long. Ah, a gente passou aqui, lembra que essa porta, essa janela fechou, eu gritei? Pênis. Opa. Estão mudando as coisas. Acho que venderam os móveis errados. Né? Sweet Jesus! Did you just buy half of the department store? Honey, you don't even know yet if it's going to be a boy or a girl. Mas, sapatinho. Girando. Spinning. É, mano, acho que... É. Ok. Meu coração parou de bater por 0,3 segundos. Ratatouille, porra! Tá porra. É o Ratatouille, não lembra que o Ratatouille pega no cabelo do... Ludspots, Poach. Sangue. Where are the scissors? Onde estão as tesouras? Rato piolhento, careca, marca de sangue, cabelo não é meu. Eu tive que tirar a maioria das bonecas do quarto dela. Está ficando ridículo. Você não pode simplesmente jogar presentes nela sempre que se sentir culpado por seja lá o que você sente. Ela precisa de um pai, não de outra distração inútil. Caralho, jantou. Foguinho de Jesus. Será que é Jesus mesmo? Tomara. É, mano. Tomara. A chama que acende Cristo em teu peito. Uma casinha. Fechou. É o Vinícius 13, mano. Ai, casinha...
Ah, não, de dois lados não. Não gostei daquele lado lá pra trás. Eu gostei. Ah, não. Eu gostei também. É. Long. Vou jogar um xadrez. Ah. Oi! Mexeu tudo. Acho que mate, filha da puta. Oh. Você pegou uma moeda? Ah! Checkmate, irmão! Tenta colocar aí. Consigo mexer em algum lado. Ah, falta mais uma. É que você pegou. Então falta mais uma. Ah, você pegou. Ah, tá. Foi. Opa. A câmera tá distorcendo, é impressão minha. Olha lá. Tem um coração batendo ali, velho. O coração tá batendo ali. Para de chorar, ô filho do mal. Olha na parede, o coração tá batendo, mano. Tá batendo. Ai, o coração tá batendo. Caralho, moleque. Deixa eu pegar a maçã. Ah, não. Não sei. Ah. Tem como pegar a maçã? É, não. Eu tive esse negócio na maçã, mas não era nada. Era na lâmpada. Eu vim aqui. Eu também. O cara mete a cara em tudo. É, eu acho que é só aí mesmo. Vai ficar lá. Quero ajudar, meu filho. Vai voar alguma coisa aqui. Vai nada. Não vai aí. Vai pra direita. Direita é Bolsonaro. Bolsonaro nem é sempre como, nem tem como. Tic-tac. Opa, mudou a ambientação. vou ver daqui, nem fudendo. Falando pelas... Não, falando pelas costas, não. Ai, caralho, falando que susto. Costas, não. Falando pelas ouvi costas. Algo nas costas. Fecha, obrigado. Ok. Somzinho de vento. É vento. Esses armários servem pra porra nenhuma? Eu acho que serve pra porra nenhuma. Mas e isso? É. Ô, Long, o Davizinho chegou. Davizinho chegou? Davizinho. Aí. Assim, mano. Tá travando. É pra caralho. Se tá travando é porque... não quero não, ó. Tá travando, pode ser um NPC que age por inteligência artificial. E isso não é bom. Ah, porra. Não é bom. O que eu pensava que era PNG, na verdade, não era. Você recortar essa desgraça. Você viu a capetinha? Sim, eu vi. Uma bonequinha muito fofinha. Tem uma marca aí. Ah, é bonitinho. Então, você viu que quando você vai rodando os quartos, ele vai meio que acontecer mais bosta, né? Ficando mais. Eita, nossa, agora vai aparecer tipo Jesus Cristo 3. Se liga, Jesus Cristo! Voltou ao normal. Safe.
Não. É. Morreu. Que drama. Drama, drama. Assiste essa porra. Caralho, de bonequinha novinha, mano. Long. Que porra é essa? LSD. É, onde é que você tá? No começo? Não, não é o começo. Não. Ah, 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 não. Bichinho do capeta. Fofinho, fofinho. Olha um casinho, que fofo. Sumiu. Ai, que bonitinho. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Sumiu, é. Sumiu. Cadê esse filho? Ah, aí, apareceu. Long. Long. Abriu. O armário abriu. Ah, eu teleportei pra cá, você viu, né? Long. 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 É nela, é nela. Quer ver aqui que eu tô com medo. Ai, Long, tá surgindo muito bonequinho, eu não gosto disso. É superlotação de brinquedos. Fechou. Ela mexeu. Ela mexeu. Ela mexeu? Aham. Ali, apareceu outra ali. Mexeu não, pô. Bonequinha, bonequinha, pô. Nada de mais não, nada de mais não. Boneca é o caralho. Não faz nada, não faz. Será que você tem que sair daí? Tá surgindo boneca a cada 3 segundos, mano. Abriu aqui, ele abriu. Só esse que abriu isso aí. Long. Never stay alive. Long, tem algo se mexendo. Tem algo se mexendo. Long. O Long tem tá algo. Long, Long. Olha pra mim. Eu ouvi do FDP. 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 Ah, eu não gostei muito disso não, sinceramente, gente. Cara, qual é o nome desse jogo, Long? Camadas do teu cu. Do medo. Tá escrito lá em cima. Ali. Ah, caralho, oh, mas é massa essas trocas, né? Sim, eu acho. Mano. Eu acho que eu perdi alguma coisa. Eu acho que eu perdi alguma coisa. Long, se tem barulho pra lá, vai pro outro lado. Tem barulho em todo lado, deixa pro lado. Tem labirinto. Porra. Obrigado. É, as exceções são fortes. Ah, você vai. Ah, quer brincar de Scooby-Doo? É, quer brincar de Scooby-Doo? Acho que eu tenho que perseguir ela. Tem que perseguir ela. Vem, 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 vem. Vem, então. Vem na porrada. Vem na porrada. Qual tá ligado que tu tá dando círculos, né? Burra pra caralho. Porra, burrona, bateu a cabeça. Bateu a cabeça um pouco forte. Aqui de novo. Vai ter que ir pra frente. É um labirinto, é um labirinto. Ah, não. Para aí, para a luz do capeta. É o capeta, é o Satanás. Tem algo se mexendo ali, é a impressão? Sim, tem algo se mexendo lá. Ai, ai. Vá na fé, Long, que tu vai só morrer. Long, por que as portas ficam fechando tanto assim? Long? Ai, caralho. Lá, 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 lá. Tomou no cu.
Corre, meu ouvido, velho. Vamos mudar o baixamento. Long. O que aconteceu? Ele só tomou no cu. Ok. Tu voltou aí. Era LSD, eu falei LSD, mano. Nossa senhora. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Não tem nada demais aí, só umas bonecas do capeta. Tranquilinho, tranquilinho. Ai, é uma casinha do LSD. A casinha faz barulho. Desse mesmo. Olha. Yeah. Tecnologia, pô. Tu viu? Não. Não. Acho que é o da vizinha que tá fazendo esse barulho. Tá. E riscaram um pouquinho a parede. Sujou. Um pouquinho? Amassou um pouquinho, mano. Tem uma seta apontando pra ir pra trás, mano. Não sei se é. Eu tô com gaveta. Ah, uma porta esse... branca agora, mano. Primeira vez. Não, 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 não. Ai, que bonitinho. Vai ficar tudo branco. Lá vem susto. Vou ter que girar quantas vezes essa porra? Não sou otário, eu tenho visão de tudo. Dá tchau, Long. Maluco. É, eu acho que você tem que fazer alguma coisa aí. Não fica muito claro quando você entra. Caralho. Tá dando... Tinha alguma coisa na gaveta? Tinha alguma coisa na gaveta? Eu não sei o que... Tem algo aí? Ah, não. É folha. Tinha algo na gaveta ali? Não. Não, tem não. Não tem nada, né? Só uma chave. Você tem que girar esse negócio do meio aí. Só uma chave, exatamente. Não, é do meio, é do meio. Ali, caralho. É aquela chave que você gira o bichinho pra ele mexer. Ah, mas qual bichinho? No meio, no meio, não a bicha. Não, o bagulho do meio da sala, caralho. Ah, eu acho que é isso. Aí, ó. Caralho, hit é gênio. Ai, bonitinho. Aí essas porra vai girar, vai girar. É, você vai girando junto com eles. Tá parando o tempo. A porta fechou. Exauardo? Olha os negócios. Ah, tá sumindo as coisas. A base sumiu. Olha o bichinho ali, ó. Sumiu uma duas mulheres. Tem um alvo. Que é isso? Tá voando. Não tô gostando. Não, para. Senhor é nosso salvador. A boneca tá ali, graças a Deus. É. Senhor é nosso salvador. Cadê esse boneco? Cadê esse boneco? O que é aquilo no chão? Meu Deus, tá tremendo. Isso daí tá virando piada, mano.
Está mais engraçado do que assustador. Nossa, eu achei que era um peito. E você escreve muito bem, um monte de erro. Olha meus desenhos aí, profissionais. Silêncio, bebezinho. O que você falou, Zé? Meu irmão. Mas que porra. Tem um erro ortográfico aqui, velho. Eu não tô me entendendo nada. Que porra. Vai estar atrás de ti agora. Eu tinha ninja minar. Bum. Para de girar longe. Lá vem. Assustou. Ah não, velho. Tá muito perto. Meu Deus. Não é susto, pô. É jogo de terror, né? É jogo de susto, caralho. Você tem um pinto. Não faça aquilo nessa bucita, mas... As bonecas sumiram, mano. This was a special brush. Like a horsehair brush, but different. At that point, I hesitated. Will this really work? Ah, é a peça que você precisa. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing. Acho que esse aí é o próximo bagulho pra colocar na gaveta, tá ligado? Ah, verdade. Que bonito. Mano, o nosso protagonista fumou quantos back? É isso mesmo. Ah, fuderam com o meu chão. Mano, nossa, é tão bom ver essa cena. Cara, não respeita um chão, Long. Olha só, tu tá vendo isso. Eu não tô achando. Agora que tem muita boneca, eu não tô achando muito bom. Não. Agora você tem que pincelizar. Acho que não vai mudar coisa aí, né? Muda aqui, ó. Se eu não me engano. Aqui, ó. Muda aqui. Muda aí. Visual diferente. Às vezes tem umas notas. Ai, que susto. Vamos ver o que vai acontecer dessa vez. É um cara olhando pra você, mano. Ele tá olhando pra... Ali. Aí, ó. Boa. Legal que as portinhas vai sumindo, tá ligado? Uhum. Também metade do meu quarto some. Tava mó bonitinho no começo. Tá bom, Então... Se foi. Acho que eu vou parar por aqui, só quero ver. Senhor! Transição de cena. Ah, legal. Legal. Ah, não. Essa sombra aqui. Tem nenhuma sombra não, Long. Tá louco? Tá louco? É a sujeira da parede. Sujeira da que parede. Que sombra, menino. Sujeira da parede aqui. Quando eu passo aqui, a sujeira da parede aqui. Minha pica de plástico. Vai girando, velho. Opa, uma mesa. Ah, um quadro. Caralho, tá surgindo várias coisas, mano. Ah, a caixinha. Porra. Andando em círculos. O ventilador. É um cara lendo. Um caralho. Liga o abajur. Delicioso. Fácil de esquecer. Bolsa. Tava escrito que acabou o seu tempo. Ai, caralho.
Tchim, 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 tchim. Ô, oh, porra. Ô, oh, porra, por que era aqui? Vum, vum. Vum, vum. Um puto com essa maçaneta. Vamos tentar de novo. Obrigado. Por que eu tô prosseguindo? Eu falei que ia acabar aqui, né? Agora vai. É que tu gosta do medo. Decida. O Cronos voltou, o Fix voltou, o Fix voltou. A lenda voltou. Ah! E aí? Sentiram falta? Menor, não. Eu saí, eu tive que sair de casa em plena madrugada. Pode ler. Vai lá, Vitor. Lê, David, já que sua dicção é muito boa. Enquanto nós analfabetos não sabemos ler. Eu saí. Que saí. Sensacional! Ah, é pra eu ler mesmo. Quem vai ler? Ah, eu tava lendo pra mim mesmo. Tô... Ele está falando novamente nesse Guri maldito zap. Eu acho que não vi nenhum. Mas isso não o impede de colocar armadilhas por todo lugar. Ele diz que consegue ouvi-los nas paredes e que deve ter centenas deles. Meu Deus, eu realmente espero que seja verdade. Oxe, espero que eles rastejem durante a noite de como enquanto dorme. Seu bêbado, egoísta, ridículo e cruel. Cara. É mulher do cara, será? Foi bom, mano. Foi boa a carta, mano, do cara que tinha desenhado. Era um livro infantil. O cara desenhou capeta. Não, eu lembro. Aí o cara... Então, cara, meio que eu mandei pra tu fazer um livro infantil, mas não é a porra de um capeta matando uma mulher. Foi muito bom, mano. Mas aí, já apareceu algum capeta aí? Porque... Ignória. Então, ignória, galera. Ignória. Long, ignória. Só vai na fé. Ah, porra! Ignorei, né? Parece eu. Meu cu estralou. Mas tu não morre nesse jogo, tu não morre. Eu não morro, só toma susto. E aconteceu tantos capeta nessa, enquanto eu tava fora. Alguns, mano. Bastante bebê. Eita. Tem que girar. Eu tenho que esperar. Oxe. Carregar essa porra. Confia, tá carregando o mapa. Mapa atualizado. Oxi, um rato. Oxi, uma chave. Uau. Oh. Oxi, uma porta. Um rato virou uma chave. Foda. Oxi, uma tranca. Oxi, um teu pai. Oxi, um rato. Que fofinho, que fofinho. Ele em pezinho. É o Little Stuart. Ratatui, vai. Pega ele, é o Ratatui, porra. Aí vai, ele virou uma monóide. Não vai não, ele é um ratinho. Pega o ratinho, pô. Olha que fofinho. Ele tá esperandinho. Vem, filho da puta. Ele teleportou. Caraca, cara. Ali o seu rato é um saiyajin. O rato tá avançado, hein. Ele é bom na locomoção. Porra, rato foda, caralho. Eu tô dizendo, o rato é um saiyajin. É que me faz. Saiyajin. Ah, ele subiu. E aí vai ter merda, ele logo ele já se garantiu, tá ligado? Caralho. Chamou o bicho. Eita, pô. Meu irmão, esse não, rato ele... é o que? Não, cara, long. Não, olha aqui, olha aqui. Long,
Foi. Você viu o que ele fez? Ele derrubou os negócios pra você não passar, porque a madeira ia cair. Ele te ajudou. É, Long, ele se sacrificou. É. Então não faça merda. Ele salvou sua vida. Não faça merda, Long. Temos um ratinho que salva a vida, galera. Puzzle. Bora, família, puzzle. Puzzle. Tá no rato morto. Ele nem morreu, porra. Cachorro. Ah, legal. Nem fudendo. A gente vai ter. Vai lá. Caralho, fácil. 3, 7, 9. Nem fudendo. Caralho, será? Tão foda assim. Mano, porra, não, você tá gordo, mano. Do bagulho, mané. Eu sou daltônico. Aí me fode. 3, 7, 9. Não é 3, 7, 9. 3. Tá, porra. Hoje bicho. Não é. Volta lá. Tem que fazer o caminhozinho. De rato. Vamos fazer devagarzinho. O cat é o 2. Né? Cat não, o 3? É o 2. Isso daí. É 2, 4. Oh, porra. Oxi. 2, 4, 7? Oxi. 2, 7, 9. Não, galerinha. Porra, Luiz. Mas não é. Peraí, vamos fazer na calma, galera. Não vai na pressa, não. Cat é o 2 ou o 6? Eis a questão. Dog é o 7. Eu acho que o rato. É o 6. Meu Deus, deixa a gente terminar de ver a porra do bagulho. Não tenho o que ler. Tem como ver o caminhozinho. Era o final do rato. Tem como ver o caminhozinho, mano. Esse é o final. Tá errado, mano. É o outro que eu sei. Não é o primeiro, é o último. Cat. Cat vem da onde? É porque tem 3 caminhos do rato. Vem pra cá. O dog é o 5. O dog é o 7. Os 3 caminhos do rato vem o quê? R. Ó. C. 6. É pra saber. 687. É o caminho do rato, galerinha. Boa. Pra pegadinha, rapaziada. Não, mas tava até o rato em cima. A gente que é burro, não viu? Aí, porra. Aí, porra. A gente é burro, aí não viu o rato lá em cima, tá ligado? Dizendo, não, galera, é um rato. Realmente não viu o rato. Gato. Resumo, mas é burro. Isso é um foguinho, cuidado. Porra, rato, aí. Porra, mano, nem deixa a gente pegar no churrasco, velho. Eu acho que isso não foi coisa do rato, não, tá ligado? Luiz, vai pra luz. Eu acho também não. Não. No, acabou a bateria do flash do celular, velho. Triste. Tinha luz ali, mano. Tem uma carta. Nossa, porra. Eu leio. Vai lá, analfabetismo. 19 de julho. Não, que foi? Vai. Melhor. 19 de julho. A julgar pelo silêncio que caiu sobre a casa, posso afirmar que ele finalmente apagou. Sem dúvida, cercado de garrafas vazias e pedaços esfarrapados de telas que se tornaram seus companheiros de cama preferidas. Toda vez que isso acontece, eu rezo para que seja a última. Eu rezo fervorosamente, apaixonadamente. Pai nosso que está no céu, deixe ele quebrar a cabeça para vazar toda a podridão de dentro dela. Deixe ele cortar seus pulsos nos vidros e a bile vermelha fluir. Deixe ele engasgar em seu próprio vômito. Então todos teremos paz. Se não deixar, um dia eu encontrarei coragem para descer as escadas e acabar com ele eu mesma. Você, melhor que todos, deve saber. Não é a falta de vontade que segura as minhas mãos. Amém. A mulher. Amém. Okay, ela sofria nas mãos do cara que era alcoólatra e viciada em pintar. Não, o resumo de tudo isso no final tem amém. É porque ela tava rezando, cara. Pra quem eu não sei, mas tá.
É pro carinha. Que então, pra coisas. Quem? É pra quem? Leonardo da Vinci é um deus. É. Olha a porta aí. Mano, nunca tem nada nesses armários. Aqui é a nossa... Ai. Deixa eu matar a cara, velho. Falta de educação. Eu não vou olhar pra trás. Não olha, cara. Não olha, melhor. Tá, porra. Tic-tac. Nem sobre a porta, tá ligado? Eu até agora tô achando que essa casa é bem um pouquinho grande. Eu também tô achando. Eu tô achando que esse cara usa droga. Olhando pra onde, meu filho? Será que a gente que tá usando droga, a gente tá numa festinha, só que a gente bebeu muito e por exemplo, a gente tá na praia? Caralho, que lisão diótico do caralho. Ó, porra. Cara, eu acho que a gente realmente usou droga, velho. Eu acho que a gente realmente usou droga. É dois olhos, Long. É, são quatro olhos, Long. É. O outro lado, Long. Tá chegando mais perto. Tá chegando mais perto. Tem que ser vindo mais perto, isso mesmo. Tá porra. Calma, calma, olha, olha. Olha, olha, vê o que que tá acontecendo. Ah, ó. É um olho. Entendi tudo. Artístico, adorei. Muito lindo, cara. Muito lindo. Esse jogo tá mais dando risada do que tá assustado. Pior que eu tô gostando da história, velho. Então. Eu tô assustado pra caralho. Eu tô curtindo até também. Então, vocês tô curtindo vendo? É a animação do vai jogo agora. Que fizer. Fala, Davi. Davi. O cara morreu. Perdoe-me por não escrever há um tempo. Tenho andado repleto de trabalho. Devo lhe dizer, sua última carta foi preocupante. Para dizer o mínimo. Não posso acreditar que ela colocaria fogo em suas antigas pinturas. Por que ela faria isso? Principalmente, a Dama de Preto foi seu trabalho a ela, não foi? Não sei o que lhe dizer. Seu tributo a ela, não foi? Não sei o que lhe dizer, exceto que consiga ajuda profissional para ela. Você também deveria falar com alguém com tudo o que aconteceu. Tenho certeza que lhe faria bem. Provavelmente, não precisa lhe dizer com que o comprador ficou extremamente... Que o comprador ficou extremamente desapontado com a notícia. As novas peças não estão vendendo tão bem quanto as clássicas. De qualquer forma, continuarei procurando. E você aguente firme e foque no seu trabalho. Eu sei que ainda tem talento. Eu acredito em você. Seu amigo é a gente. Vamos escada igual. A gente tá vendo dois pontos de vista. Desse cara aí que é amigo dele, falando que a mulher colocou fogo nas pinturas dele. E a mulher dizendo que ele era alcoólatra, que tava dormindo com as pinturas e tava quase matando ele. Uhum. Então sabemos. Mas por que motivo que ela tá assim? Eu acho que a gente perdeu alguma coisa na história, se pá. Não prestamos atenção em porra nenhuma. Talvez. Fucking butt won't shut up! Hey! I can do that too! Ai, você tá botando um cachorro. Well, that's alright. Mas ela botava em alguém, ele botava em alguém, ou ela, sei lá. Não, um cachorro. Aparentemente eu também não. Confia. Tem uma porta ali, cara. Parece que era um casal de pintores, só que a menina ficou tão famosa e começou a ter críticas sobre pintores profissionais. Ela voltei. Já que o outro cara era, muito falido, ele não recebia tantas críticas quanto ela. E aí, Longo, o que aconteceu comigo? Aí é foda, né, meu cara? Aconteceu nada. Aconteceu algumas coisas aí. Eu tô dizendo se teve algum susto fugida. Ou nada. Teve. Teve agora. Acabou de ter.
Bicho meio forte, né? Uxi! Cadeirante, velho. Cadeirante se mexeu. Ele tem problema com o cadeirante, velho, olha só. Corre, cadeirante, corre, cadeirante. Caralho, que bonito. Ô, louco? Eu tô mais impressionado com a animação desse jogo. Ah. A. A. B. E. Zero. Mano, foi morrer. Se morreu. O David falou. Essa mulher parece da cantina, velho. Mano, foi certinho. Aí, Davizinho, zero. O bagulho brotou. Você morreu. Ah, não, morreu. Não morre, não morre aqui. Ele não morre, esse jogo é feito pra dar susto só. Tentar, pelo menos. Agora temos uma freira no jogo. Olha que legal. E também um gato morrendo. Logo, você tá torturando alguém. Foda-se. Foda-se. O importa é ele sobreviver. Nossa, eu pensei que ia ter mó difícil de abrir a porta só empurrar. Não é, eu tava abrindo a porta. Eu tava abrindo a porta. Então. Ah, você tava abrindo. Ah, tá. Ótimo, ótimo, ótimo. Não, peraí. Não tem como seguir o rato agora. Mano, é a óleo. Cyberpunk. A óleo? O cara tá preocupado com uma luz ligada num jogo do capeta. A você não sabia não que... Sim. Tem lâmpada que é feita a óleo de baleia. Nunca assisti Moby Dick, não? Não. Peguei a referência aí. É um anão? Não. É um anão. Como é que era? Eu já ia falar, por que todo mundo você acha que é anão? Peraí. Não confie em anães nesse jogo, velho. Eles vão te trair. Ah, nice. O pintor ou não? Oi. Ei, seu pintor. Ai, o maluco do jogo. Foi um anão, mano. Carai. Eu vou muito rir. Ela tá traindo. Fala que, o pintor maluquinho aí daí, a noite tinha ciúmes da altura dela. Ah, boa. Elevadorzinho. Ah, é. Long. Camadas, elevador, cada camada é elevador. Oh yeah. Nossa, Oh yeah. Deixa eu ver aqui, tá escrito alguma coisa? Próxima parada. Entendi. Morrer. Inferno. A casa do teu pai. Pra onde eu vou? Eita. Então é o inferno. Cheio de sangue ou o negócio tá limpo? Mano, eu acho que os dois são baixos, né? Não é no sangue. É óbvio que é o de sangue, não é? Eu sou burro pra caralho. Vocês não viram It? Não, se tu vai no anjo, tu se fode. Nunca vi It. O que tava escrito aí? Meio anjo, Jotazinho. Eita, o elevador parou, galerinha. Tá tudo preto. Tá preto. Ah, oxe. Tá vermelho. Apareceu alguma coisa aí. Demora. Acho que tem que fazer. A luz não vai queimar, não? Ah. Foi você que abriu. Fala que foi você que abriu. Fala que foi tu, Longo. Ela que morreu, galera. Agora você morreu, não é possível. Irmão, eu sou o protagonista. Ele tá vivo.
O cara é um próprio protagonista shonen. Eu sou a Lara Croft, caralho. A Lara Croft. Claramente é nessa. Ele é força, força. Um protagonista shonen. Eita. Eita, na cadeia. Ué, isso é o elevador? Aí a cadeira do anão, eu sabia que o carro era anão. Porra, ele virou gigante. A mãe, o filho, o pai, mas quem? Isso é a véia. O amante. O cadeirante. É o amante. Está perto da família do William, mano, do FNAF. Não tem que seguir a ordem, Long. Tu indo pequeno, depois vai pra mãe ocupar. Ih, fude. Ah, tá. Foda-se, o cara se teleportou pra... Tô ficando tonto já, véi. Cara, essas transições de cena é muito foda. Caralho, bicho, da vizinha transcendeu aqui, véi. O cara me mandou um 3 tutoriais cada 100 subs, um tutorial com são 300 subs, são 3 tutoriais. Caralho, o cara é um gênio. Tô me sentindo humilhado. E vai ser o que, Zeno? Tu vai fazer ou não? Zeno vai fazer um tutorial e nunca mais vai fazer na vida. Hickory, the mouse man of the clock. Se vocês fossem ver minha composição aqui, bicho, eu tava chorando, cara. Você não tem zero com o bagulho aqui tá escroto, né? Oxi. Não de ruim, mas de trabalhoso. Caralho. Ó, o Zeno me via se trabalhando. Zeno é um trabalhador. É, não, cara, é um trabalhador. Zeno é o orgulho dos Bragri. Ele trabalha. É verdade. É verdade. Eu fico sentado numa cadeira o dia todo, também conta. É verdade. É verdade. Caralho, é verdade. Caraca, cadê a porra do texto, viado? Da porra. E essa criança aí fazendo o long, cochilo. long. Oi. Ah, tá. Eu queria só dizer uma coisa, mano. Oh. Sou o Tarzan Gulano. Ah. Será? Oi, oi, oi. Bebê feio, velho. É artista. É o bonde de companhia. Aí, galerinha. PlayStation. 9, 2, 2. PlayStation. Agora. Opa. Babyface. Quem é agora? Algumas críticas. Além de meras palavras. Palavras, críticas. Ah, vai se fuder, Long. Eu tava lendo. Puxa. O conhecimento básico do assunto é uma obrigação para alguém sequer tentar dominá-las. Babyface é uma dessas pinturas. Esta anomalia artística atrai dezenas de milhares de entusiastas da mediocridade e fãs de abstrações de fim de semana. Na realidade, se parece com o resultado de uma maratona de arte de uma semana de um pintor, desde assustado trancado em um porão escuro, deixando de lado a horrível execução, a pintura se sobressai de uma forma medonha. Amém. Incrível. Amém. 363. Ó, sim, ó. Olha, um olha, fica atento com esse número aí. Anota aí no bloco de notas. Ó, ali, falando aí. Aqui, ó. Ó, aqui, ó. Bebê humilde, bebê humilde. Filha da putinha. Tá, onde tá esse telefone tão lindo que a gente compra? Tá no teu cu. Ai. Tô ficando com esse telefone. Ó. Veja aí nos livros. O telefone é o abajur, velho. Ah, não, tem ali no... Aí, é. Olha aí. Olha aí, nos armários, isso. Não, não tem nada nos armários. Ah. Não abre aí. Ah, o barulho tá mais alto.
Tá naquele armáriozinho que você foi ali, ó, que você não abriu. É, do outro lado. Esse outro lado aí, ó, que você abriu. Vodka. Eita. Mano, cadê essa porra? Não tá aí. Acho que tá no zero mesmo, hein? Outro lado. Olha ele! Passando um coé. Parece que eu vou curar mais. Eita! Foda! Ah! Caralho! Que isso, velho? Talk to me! Why won't you talk to me? Puto diamante! 363. Tu errou, porra. Errou de novo. Long, esse... Ah, não. Outro. Long. 363. Vai lá no PB. Mudou, mudou. Não, é 363. É porque tá tocando outro telefone agora. Oi. Do nada. Caraca. Do outro Brasil. Não aconteceu nada da Vius. Outro lado, ó. Acho que tá no armário agorazinho, o armáriozinho em cima. Talvez. Armáriozinho. Olha no escrito agora, olha na cabaninha. Armáriozinho. É, não, armáriozinho, esses armáriozinhos. Não. Não, o já sumiu. Do lado do escritório ali. É. É pra cá, é pra cá. Fica. Ah, não. Na cal, porra. Cara, que susto. O cara vai fazer. Ah, não. Não, não vi nenhum. Sobe aí pra ver. Não, não vai. Ó, oh, ali, ali. Ah, não, ali é a porta, ali é a porta. A porta da porta. Ih, como aí, ali, aí. Vendo o bebê, não. Viu o bebê? O que que tá escrito ali? 363. É o número do telefone que ele ligou. Tenta ligar de novo, Arce, errou, mano. Não, não tem como. Não tem como, mano. Ele atende, ele botou, quando ele botou, começou a atender. Peraí. Ah, eu só olhar pra cima, só de sacanagem. Ah, não, mano. Ah, não, velho. Foda, amigo, foda. Ó, quando a gente faz esses bagulhos, sempre vamos olhar pra cima. Porque, pô, as coisas acontecendo quando olha pra cima. Tomar no cu. A gente perdeu tempo só pra olhar pra cima, velho. Mas ainda tá discando essa bosta. E bebê? O bebê não é o telefone, não? Ah, do nada, uma porra. Ah, não. Do nada. Eu parei pro dia pro Scary, galera. Nada, pô. Prepare pro surtinho. Pro surtinho. Ah, você tá em cima. Cuidado pra não se matar. E... Pai, não vai se matar. É, imagina ele morre sem querer. É, imagina ele morre sem querer. Começa tudo de novo.
Ah, aí. Porra. Vai pra cima, vai pra cima. Aí, ó. Vai no telefone, né? Vai no telefone, vai no telefone. 853. Aí, 853. 853. É isso aí. Ah, foda. Foda. 853. Essa porra. Sou eu que jogo. É, tá mexendo com o espaço-tempo. Eu vou estar lá? Eu vou estar lá? Ali. Sou eu que jogo. Vai pra cima. Confia. É você que joga, mano. Que foda. Tem uma boneca bem ali. Ah, não. Eu tô me dando as respostas, é isso? Sim, mano. Ah. Já assistiram Interestelar? É tipo isso, tá ligado? Uxi. Resolves nothing. It never has. It never will. Não, filho da puta. Vai pra cima. Tem uma corrente. Do nada, maluco. Caralho. Olha pra onde ele tá olhando. Ó. 354. Ai, que susto, mano. 354. Uxi. Esse jogo é muito esquizofrênico. Gostei. Uxi. Você tá subindo mais. Ah, as correntes, as correntes. Aí doeu. É, Long, é tu mesmo que tá se fazendo bagulho. Porra, aí. Aí como? Eu tenho que voltar. Ah, não. Calma aí, Long. Vem num lugar que dá pra. Ah, morreu. Um lugar aí. Um lugar que dá pra. Agora morreu, velho. Não é possível. É, galera. Ele é o protagonista de Johnny. Maluco só corre. Ah, não. Eu não acredito que ele tá vivo. Será que ele tá em mil sonhozinhos, sei lá. Ele tá vivo. Ele não tá mais olhando pro papel, ele não tá mais olhando pro papel. O papel sumiu. Tá olhando pra frente. Ele tá olhando pra mim, ele literalmente tá olhando pra mim. Tá olhando pra ti, velho. Tá mesmo, tá mesmo. Tá sim. Ei, bicho, essa edição tá ficando outro nível, hein, família. Eita. Vai no telefone, vai no telefone, vai no telefone. Zeno MVs ou as gatinhas choram. Eu ia falar atrás de você, cara. Tava ali na bocada. Eu vou atender daqui, olha pro vídeo. You deserve this. All of it. All of it. All of it. Oh, ó. Reverbzinho. Bebê, bebê, bebê. Bebê se mexeu, porra. Bebê, bebê. Bebê se mexeu, mano. O fone derretendo. Bebê deu um bug, eu juro pra tu, bebê deu um bug do nada. Derreteu. Derreteu, velho. Vai no bebê. E agora, como é que a gente vai ligar? What the fuck com o dedo? Que porra? Eu precisava de final touches. A finger. I needed a finger. Chopped it off. Easier than sawing a leg. Washed it. Dried it in an oven. Fell asleep, almost burned it. Will I manage to pull this off? Esse aqui é o próximo. Dedinho. Aê! Porra, mano. Ah, não, voltamos pra aquele lugar de novo. Estão sujando nossa casinha, velho. Ó, tem vários papéis agora. Pelo menos tem petróleo de graça. Aqui, ó, tem mais coisa aqui. Ih, que isso? Acho que tem alguma coisa se definindo, não? Ah, é, tem que ter um negócio pra abrir. Ah, não, abriu. Ó, gente, que é burro. Foda. Volta. Tá vendo isso tudo preto? É como está meu coração. Veja. Ah, são os papéis que a gente encontrou. Ah, não, será?
Lê aí, lê. Veja ali, Space Bar. Nada. Como sempre. Tem uns papel ali, ó. Eu vou achar um só um. E esse um tá. Tinha papel ali, mas foda-se. Não, esse daqui? Aham. Esse daí já li, é o já li. Outro foco, mano. A mulher está ficando mais visível. O Long já vai nos peitos. Me lembra aquela mulher da Titânia de Martelo de Guerra. Clara Tibo. É, sei lá. Pô, esqueci já. Mano, eu tô curtindo. Vocês querem terminar essa porra agora? Quer dizer, eu acho que termina. Rapaz, terminar agora não vai dar, não. Acho que eu vou até que sair já. Eu também vou ter que dormir, bicho. Ah, então eu volto. Então, fechou. Deixa eu terminar aqui, depois a gente começa. Bicho. É, se bem que falta um, tá ligado? A tipografia tá muito genial. Termina amanhã mesmo. Dá uma palhinha aí pra nós pra ver a tipografia, ou Zenil, a minha vez. Não, deixa eu acabar, tô acabando. Ih, ó. O problema é que tá morrendo meu PC, cada um frame. Vou terminar lá. Não, sério, bicho, eu já cresceu 7 vezes. Tá muito difícil, porque tá em 4K, se tivesse 1080. Bote em 8P. Meu ovo. Oxente, que isso? Pare de me matar, filho da puta. Cara, mano. Ah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.